pezinho, pezinho. Mãe? Pezinho. Mãe? Tentei fazer o que disseste, mas é muito difícil. Não encontro o vale encantado. Mãe? Mãe? Não me deixes, mãe! Não vás! Era exatamente como eles o tinham sonhado. Uma região verdejante, com folhas e vida. Havia quedas de água, prados cobertos de erva, folhas estrelas que nunca se esgotariam. Mãe, olha o que eu achei. E alimentando-se delas, a família de cada um. Temos um novo irmãozinho, espigão. Pai! Sera? Pai! O pezinho encontrou finalmente os avós. Os mesmos rostos cheios de amor que ele vira no dia em que nascera. Cresceram todos juntos no vale. Geração após geração, cada uma transmitindo à geração seguinte a história da viagem dos seus antepassados rumo ao Vale Encantado. Há muito tempo.